Gente, começando mais um novo vídeo de Bruxtanir de Ritual Canais Tumba Glacial. Apresentado por mim, eles com os irmãos bem-vindos. Peço desde já que vocês deixem o like e vocês se inscrevam no canal. Mano, eu esqueci de pegar um item no vídeo passado, brother. Vou pegar esse vídeo ainda. E mais um item e fragmento. Um item ainda pra pegar ali. Vou continuar aqui. Eu não sei qual o sentido desse monstro, Rafael. É um monstro mais caro do jogo. Eu vi que se esconder nele. Puta que merda, mano. Olha só. Diamante. Diamante eu já tenho. Thank you.
Diamante, safira, peguei. Quer sair o item, brother. Não quer sair o item. Aleluia, brother. Pelo amor de Deus, mano. 2%. 2%, mano. Pelo amor de Deus. Vou descer aqui primeiro. Armadura de cristal. Serve pra nada. Quem seguiu? Vou voltar pra salvar aqui. Thank you.
aqui. Tem dois itens e um fragmento. Será para recuperar o CV? Thank you.
Oh!
fragmento aqui de bater carteira, mas no carteiro não sai nenhum. Deu um novo demônio que apareceu aí. Apareceu um novo demônio. Ah!
madeira que não é utilizada para a arca da arca. Vou voltar aqui para recuperar a vida. Volta a pegar o fragmento dele. Pegar os itens aqui de novo. Nossa, eu tava com um carpinteiro, né?
você tem me seguido, você também já tem. Se não, pai de agora. Fora da tela. Yeah.
só. Continuando. Gente, obrigado por assistir. Deixe um comentário, like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus. Se inscreva no canal se você não está inscrito. Siga-me no Twitter. E até o próximo vídeo.